Vamos lá. Jackson tá num restaurante chinês. Parece aquele restaurante chinês dos Estados Unidos, sabe? Ai, ele tá falando chinês, que legal! Ai, adorei ele falando mandarim, gente. E entrou a gatinha do baile. A gatinha do baile entrou. É a mesma do clipe de 100 Ways. Amei, amei. Nossa, amei, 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 amei. Amei. Nossa, amei, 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 amei. Ai, é muito bom, gente. Onde é isso, gente, filmado? Ficar de camisa branca molhada. Nossa, foi incrível! Olha essa coreografia! Ai, gente, eu queria saber dançar. Eu amei que mostrou a velhinha regando. Acabou? Ah, não. Só isso de música? A música é curta assim? Ou passou muito rápido? Gente, muito curta. Ixi, é o lobão. Ixi, lobisomem. Oxi, mas já? Eita. Nossa, que rápido. Olha o script, storyboard. Exatamente, parece. Ah, ele não tava falando mandarim, ele tava falando cantonês, né? Ah, eu acho que ele tá falando cantonês. Sim, incrível. Incrível. Exatamente. For the song, if you listen to it, you're never gonna imagine a visual like this. But that's like a little twist. Sim, ai, muito. Nossa, amei. Me chasing after this girl, the same actress from 100 Ways. It's kind of fun because in 100 Ways it was like ancient Chinese Romeo and Juliet. But this time it's more modern than 100 Ways. Sim. Ai, que incrível, amei. The shoot is going well. Everyone was working so hard. Can't wait for the final cut.
Muito legal, né, gente? Muito legal.